Thank you.
Tibia Black Jack. Aposte seus coins e ganhe muitos dinheiros. Aposte seus coins e ganhe muitos dinheiros. Agora com um novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitos Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sports Bet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse. Thank you.
Ô pessoal, desculpa, agora que eu vi que o microfone tava mutado, né? Bom dia pessoal, tudo bem? Peço desculpa pelo microfone mutado. A gente vai começar aqui. Ainda não saí da minha tosse, mas faz parte do processo, né? Aí, estamos chegando lá. Isso aí. Proteção de mana, né? E bora lá, pessoal. Thank you.
Deixa eu desabilitar aqui. Gold, né? Só que for chegando na live, seja bem-vindo, beleza? A gente está no Corrupted Gardens. O nosso foco aqui sempre foi o Profit, então a gente está com isso aqui, ó. O primeiro já. Brimstone Fangs. 13k. Nossa meta mínima é de 30 unidades. Geralmente a gente consegue fazer 30 unidades toda a live. Raramente a gente não consegue, mas teve caso que a gente conseguiu 50. Isso aí. Vamos descendo. Vou puxar esses aqui pra cá também. Isso aí, já estamos com dois já. Deixa eu ver. Mais um agora. Isso aí.
isso aí. A gente já tá com 4 já. Deixei um escapar. Acredito que hoje o Rashid vai ser lá no Carlin. Ah, e agora a gente já tá juntando dinheiro os TC pra poder comprar a prêmio, viu? Dá uma olhada. Já juntamos os 750. Agora estamos 850. Agora a gente vai juntar. A gente vai juntar até 1000, né? Porque vai formar os 250 e a gente compra mais uma prêmio. Isso aí. Isso aí. Já estamos com 5 já. É isso aí, mais um.
isso aí. Estamos indo muito bem até agora. Estamos com 6. Quanta criatura. Estamos com 7 até agora.
Me bloqueei aqui. Mais um. Estamos com 8. Você vai fazer o que dá certo aí. Muito bem. Já estamos com 9.
preço foi para 20k agora. 23 vendas, 17 compra. Vai virar rico, kkkk. É isso aí, cara. A intenção é ficar rico. O negócio aqui é farmar. Ai, ai. Eu já tô com 9 já, então. Falta 21 pra gente bater a nossa meta mínima. Isso aí, velho. Eu personalizei meu canal durante a semana. Consegui colocar pixels, consegui fazer um monte de coisa agora, ó. O pessoal que quer doar alguma coisa, ó. Fica mais fácil aqui daqui pra frente. Tem o QR Code aqui do lado e na descrição da Twitch. O negócio tá ficando moderno. Aí, pessoal, já estamos com 10 agora. Pessoal que for querer doar algum valor, muito obrigado. Tá tudo fácil agora para isso, né? O negócio é facilitar para os seus lados, para vocês curtirem cada vez mais. Qualquer ajudinho que vocês puderem ajudar é de enorme coração, valeu mesmo. O negócio é a gente evoluir juntos. Então, cara, você viu? Tibia com essa pra. Tibia. Pra comprar Tibia Coin? Você tá com Tibia Black e com essa. Cara, eu não tô, tipo assim, eu vou mais comprar Tibia Coins do jogo, entendeu? Mas. Quem sabe mais pra frente, né? Eu também tô no banner abaixo, vocês vão encontrar também moedas. É onde eu compro a Tibia Coin, entendeu? Aqui. Sim, agora eu tô. Consegui me afiliar com eles lá. Quero ver se consigo. Toda vez que eu começo a live, eu sempre passar um videozinho deles. Você viu? Não sei se você viu quando a gente terminou a contagem regressiva. Pá! Tive o Blackjack. Aí terminou, tive o Blackjack. Aí eu comecei a live. Logo. Valeu, cara, isso aí se me deixa muito feliz, né? Valeu mesmo pelo reconhecimento. E tem outro, cara, eu quero ver se eu monto um vídeo da moedas também. Vamos ver como é que vai virar. A intenção é aprender a montar vídeo, essas coisas, entendeu? Com o conteúdo que eu tô criando. Um comercial da hora.
Pessoal, já estamos com 13 já. Você vê, né, Esquilar? Aos poucos eu tô mudando o canal. Dei uma melhoradinha aqui e ali. No Instagram tô colocando as conquistas, igual passei um level, monto uma arte bonita pra ficar bonito e apresentável para vocês. No YouTube eu tô sempre colocando conteúdo da live. Isso aí. Chegou mais um, peraí. É, chegou sim, 14. 14 Winston Fangs. É isso aí. Pessoal que for chegando aí na live, ó, seja bem-vindo, tá? A gente tá no Corpo Ted Gardens. Estamos à procura de profit, né? Estamos com 14 Winston Fangs. Só que não segue no canal, segue aí pra dar aquela força moça, beleza? A gente tá crescendo cada vez mais por causa de vocês. É isso aí. Eu acredito que a gente consegue em torno de 500k essa hunt. E tem outra, ó, a gente tá acabando com o nosso imbuimento, viu? Essa vai ser, acho que, a última hunt que eu vou fazer com o Imbuimit. Amanhã eu já vou atrás de Imbuimit pra fazer. Vamos juntar eles aqui. 16h30. Hora boa. Valeu, cara. Isso aí. Muito obrigado mesmo, Esquilar. Isso aí, pessoal. Sempre de mostrar os aqui. Pronto. Os principais. O Brimstone Fangs, México Sulfur, o Brimstone Shells, Lance Beetle Shells. Deixa eu ver. Bora lá. Muito bem.
Vamos lá. Ah, me bloquearam. Esses Blizzard bate bastante, velho. Não pode marcar bobeira. Quinze. Já estão na metade da meta principal. Pessoal, que você está dando live, seja bem-vindo, beleza? Estamos aqui no Corrupted Gardens, fazendo profit aqui. A intenção é de fazer em torno de 500k. Mais um, chegou mais um. Beastorm Fangs. É isso aí. Isso aí, estamos com 16 agora. Acho que o Batman fugiu. É, fugiu mesmo. Deixa eu ver se recuperar, depois ele volta. Isso aí. 17. Isso aí, pessoal, já estamos com 17. Muito top. É, os imunes já ficou amarelinho já.
Sim, pessoal. A gente vai descer e voltar para lá. Pessoal que for chegando aí, ó, na live, seja bem-vindo, beleza? A gente tá crescendo cada vez mais na casa de vocês, valeu mesmo. Nossa intenção aqui é chegar nos 500k. Mas o que que acontece? 500k só no Brimstone Fangs, viu? Eu não conto os demais itens. Os demais itens são sempre usados para outras coisas. O sulfuro aqui, ó. Mais que sulfuro. Esse aqui eu vou usar para poder comprar equipamentos novos. Pegar ela aqui. Não vai rolar deixar ela ir lá embaixo. Acho que chegou mais um. Dezoito. Já estamos com 18 já, hein? É, não tem mais nada aqui, vamos trazer pra cá. É isso aí, pessoal. Eu tenho que estudar melhor qual os equipamentos que eu vou querer comprar, porque eu sei que eu vou usar ele por um bom tempo. Maravilha.
Isso aí. Parou de cair de novo, né? E ainda ficamos, estamos só no 18. Ah, 19. Isso aí. Já estamos com 20 já. Isso aí. Ó, chegamos a 10 mil. Valeu, pessoal. Obrigado, pessoal, que tá chegando na minha live. Vocês são demais, hein? Isso aí. Acho que chegou mais um. 21. Maravilha. 21 Bristol Fangs. Falta 9 pra gente terminar nossa meta primária. Bloquearam.
Mais um. Isso aí. Boa, 22, estamos com 22. Vinte e três, muito bem. Só nesse Magic Sulfur aqui eu já tenho quase 80k já. Mais um, isso aí, estamos com 24. Isso. Ah, esse ligeirinho tá querendo pegar eu. Vai não. Ai. Se tivesse levado um pombo agora, tava lascado. Esse também aqui. Já estamos com 790 potes ainda, então dá tempo, né, gente?
Qual que tá a nossa meta? Será que eles ficam parados no sobe e desce, né? Vamos lá. Nenhum deles fugiu. Opa, 25. Seis, maravilha. Falta quatro, pessoal, pra gente bater nossa meta primária. Isso aí. Opa. Isso aí. Bora. Mais um. Estamos com 27.
Já estamos com 27. Precisamos de 3 agora pra gente finalizar a meta primária. Vamos ver se a gente passa pra meta média, que é de 40. Vai depender muito do desenvolvimento aqui, então bora lá. Só que eu chegando na live, ó, a gente tá aqui em Corpo Ted Gardens, tá? Então sempre forte aqui no, na meta de pegar 30 Brimstone Fangs pra garantir um 500k de lucro. Olha o tanto que tem aqui, vamos puxando. E ó, eu já tô com 80, mais que sulfur. Isso aí. Isso aí, 28, 29, 30. Nessa remessa aqui a gente já conseguiu a meta mínima. Agora vamos passar para a meta média. Vamos lá, pessoal. A gente consegue. Gente, ainda temos 600 potes ainda para poder usar. Mais um, hein? Que maravilha. Dois? Em um Brimstone Bug a gente conseguiu 2. Maravilha. É isso aí, pessoal. Estamos chegando lá. Olha o perigo de ficar no amarelo. Ai, deixei escapar. Depois vou atrás dele.
32, isso aí. Pega ele. Oxi. Troca, perdi ele. Depois eu vou atrás dele. Danado ainda tá lá em cima atacando eu. Isso aí. Ai, ai. Voltamos a ficar parado no 32. Ei, lasqueira. Falta só 8 pra gente conseguir nossa meta média. Fugiu de novo. É isso aí. Acertei ele já. Isso aí, pessoal, já estamos com 500 potes de vida. Vamos ver até onde a gente consegue ir. Boa, 33. Já tá na hora de a gente começar a pegar uns gold, hein? Tem que desviar do meu ataque. 34. Vamos começar a receber e tirar esse spot.
boa, pessoal. Vamos lá. Bora lá. Isso aí, pessoal. Firme e forte. Tendo ainda, né? Vamos fazer os 30, os 40. A gente consegue. Já falta só 6 agora. Não é possível que a gente vai conseguir antes de acabar a pote de mana. A gente temos que conseguir. Chegamos tão longe, né? Só 5, 5 de nada. Rapaz, a gente já conseguiu, ó, 1kk e 200 já. Nessa hunt que a gente tá fazendo aqui. Pra quem tá focado só no Profix, pra mim isso é ótimo. Isso aí.
Vamos levar esse pessoal até aqui. Aqui tem. Desce alguns também. Ficou nenhum pra trás, então. Levei todos. Olha. O negócio dá certo fazer dessa forma. Opa, mais um, hein? Isso aí, mais um, pessoal. A gente tá conseguindo, ó. De 35, uia! De 35 vamos para 37. Isso aí. Acho que eu vi mais um. Opa, mais um. Fomos para 38. Mas a gente ainda tá 30, uma hora e meia de live ainda, cara. A gente tem, vamos dizer assim, uns 20 minutos ainda pra poder pegar profit. Né? Que já vai dar o respawn deles. Já estamos com 39, isso aí. Maravilha. Já posso dar uma olhada, tomar meu remédio.
sei. Opa, bateu nossa meta. Ai. Quase bateu nossa meta, mas também quase morreu. Isso aí, ó. Faz tempo, né? Faz tempo que? Uns 3, 4, 5, 4 dias. Sem bater a meta, isso aí, velho. Oh, maravilha. Muito bom. Vamos fazer os cálculos, então. 40 vezes. Eu sempre coloco 12. Uns 480k, tá bom. Olha aí que maravilha. Se eu conseguir mais dois, eu vou 500 rapidão. Deixa eu ver qual que é o preço que tá aqui. O preço que tá aqui no market é 13. Então vamos fazer o cálculo de 13, poxa. Ó, 13.619 vezes 40. Ah, já passou facinho. 544k. Ótimo. Isso aí, opa, não fecha não. Isso aí, pessoal, vamos lá. Vamos ver. Vamos fazer mais uma última volta, né? Faz essa aqui, depois volta e acaba. Acredito que dá, porque temos 400 ainda, pote de mana. Já, o pessoal aqui vai começar a acordar, eu vou ter que ir lá buscar café da manhã. É que hoje eu acordei tarde, acordei 5h30, cara, então eu tô atrasado, eles não. Mais um, ó. Tenho que parar cá, rapaz. Pode não. Mas tá difícil gastar esse spot de banco de vida que eu tenho aqui. É isso aí, difícil mesmo. Olha aqui, 50. É que eu uso direto. É isso aí, pessoal. Vamos descendo aqui. A gente já bateu nossa meta média agora, hein? Acredito que a gente não vai conseguir chegar nos 50. Porque tem um 20. Vou fazer mais uma última volta, né? Opa, seguidor novo. Vamos dar uma olhadinha. Peraí, deixa eu. Tô quase morrendo aqui, peraí. Já te falo. Deixa eu ver. Já resolve isso aqui rapidão. Peraí, deixa eu ver aqui. Já te falo. Ué? Cadê? Não apareceu pra mim? Então, teve um novo seguidor aqui, mas eu não consegui identificar. Mas muito obrigado à pessoa que chegou aqui agora. Eu peço desculpa, pensei que estava anotando aqui o negócio.
pessoal que tá chegando aí, muito obrigado, viu? Vocês estão demais, valeu mesmo. É que realmente eu tentei pegar aqui o nome e não apareceu. Então dá um oi aí que pra eu agradecer o. Que eu. Vocês são demais. Ah, apareceu. Ó. Dejairzinho, seja bem-vindo, cara, beleza? Muito obrigado por ter seguido aí nosso canal. Valeu mesmo, hein? Olha aqui, ó. Já sei o que aconteceu. Tá configurado aqui no OBS e no Stream Elements. Eu acho que vou ter que desabilitar o do OBS. Por isso que tá aparecendo aqui. Já seja bem-vindo, cara. Muito obrigado por seguir nosso canal. Isso aí deixa, faz a gente crescer cada vez mais. Valeu mesmo, hein? E vocês estão vendo agora que eu sou um cara de metas. A gente conseguiu bater nossa meta já. Meta média. Opa! Lady! Opa, amigo. Com certeza sei quem é. Lady tá me chamando aqui no particular aqui no. O quê? É top BR, mano. Ah, agora eu sei, verdade. Os Dejair não. O quê? Ô, Dejair. Dejair mandou 25 conto para o pão, velho. E o queijo? Pão de queijo de hoje. Valeu, cara. A gente ganhou uma doação, velho. Dejair, muito obrigado, cara. Ô, valeu mesmo, hein? Eu tô sem palavras, valeu mesmo. E vou cumprir com o que você falou. Comprar pão de queijo. Valeu mesmo, cara. Valeu mesmo. Tô sem palavras aqui. Poxa vida, velho. Que da hora. A gente ganhou 25 reais e vamos comprar pão de queijo. Deixa eu ver. Peraí. Vamos ver. Cadê? Aqui. Putz, mano, que da hora. Verdade, oi, tá aqui mesmo, hein? Dejairzinho, velho. Valeu, Dejair. Muito obrigado mesmo, hein? Valeu mesmo, hein? Mano, e a gente praticamente acabou de instalar. Deu certo, que top. Isso aí, velho, olha, sem palavras. Obrigado, Dejair. Bom domingo pra você também. Bom descanso, cara. Você é top. Valeu mesmo, hein, velho. Rapaz, isso aí me fez feliz, velho. Vi meu serviço. O pessoal tá vendo. Você é bom, cara. Valeu. Top, velho. Valeu mesmo. Muito obrigado mesmo. Que da hora. Isso aí, pessoal, muito obrigado mesmo. Só que for chegando aí, ó, seja bem-vindo, beleza? A gente tá ganhando, a gente conseguiu bater nossa meta aqui de 40 Blizzstone Fangs. Isso aí, velho. Maravilha. Top BR, velho. Pô. Acho que eu sigo ele. Sigo sim. Já sigo ele. Que top. Opa, mas não. Pera. Deixa eu ver. Top. Deixa eu ver como é que é. Top, mano. Tire o rei no dribble back. Nenhum quer ele no rei. No top. Tá certo, mano. Tá certo. Isso aí. Ô, louco, velho. Isso aí. Puxa.
Isso aí, velho. Isso aí, pessoal, vamos preparar. A gente tá fazendo a nossa última volta agora. Que agora falta 300. 300 potes de mana. Então, dá pra fazer a nossa última voltinha de boa. E a gente vai contabilizar o que a gente ganhou até agora. Beleza? Eu tô vendo. Eu olho pra cá, porque o chat tá desse lado aqui, entendeu? Mas eu sei que vocês estão aqui. Isso aí. Eu vou ter que configurar os alertas. Vou ter que configurar os alertas porque para mim era como se fosse um seguidor novo, entendeu? O seguidor novo e a doação foi praticamente o mesmo som, entendeu? Sabe o que eu acho que vou fazer? Colocar o som do Mega Man. Ia ser top, né? Isso aí. Vamos lá, pessoal. Peraí, tem alguém aqui. Vai ter isso pra cá. Isso aí. Vamos lá, pessoal. Isso aí. Isso é bom que a gente vê que a gente está crescendo, né? Cada vez mais. Isso é bom, né? Muito bom. A gente conseguiu crescer, fazer mais um passo. Muito bem. Opa, esse bicho junto vai bate forte pra caramba. Vamos puxar esses bichos pra cá. Vamos
Já acabou. Putz, grilo. A capacidade já acabou. Isso aí, já estamos com 22k de gold. Então, cara, você viu, sem cap. Eu nem vi. Eu vou liberando aqui o que dá. Boa, com certeza. Geral, e tipo assim, não sei se eu já comentei, mas no final da hunt eu sempre eu libero o cara. Eu volto a pegar o gold pra poder comprar mais Berserk Pot. E aí, antes assim, os 32k que compro. É que eu ganho na hunt, eu já compro de Berserk Pot, entendeu? Pô, já queimou um galhão já, hein? Isso aí. Isso aí, pessoal. Eu acho que a gente vai conseguir fazer mais um retorninho e já acabamos. Aqui que a gente tem que voltar. Tem mais, ó. Aí, ó. Ai, gente, não tá indo porque pega os caras que tá de fora. Os caras tudo lá de fora, eu não vi. Boa, já estamos com 44. Isso aí. Ai, atrapado não. Aqui não. Junta mais. Isso aí, pessoal. Tá quase na hora já.
Isso aí. O dinheiro já tá entrando em outros lugares já. O Gold. Pega o sistema pra cá, manda pra cá, isso. Tudo bem. Isso aí deu certo. Vai ter que empenhar a fazer mais. Melhor. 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 Atrapalho. Estamos com 45 Blinstone Fang já. E estamos com 70 potes de mana. Não vai rolar para chegar até lá, então. Sabe o que eu vou fazer? Vou deixar essa parte aqui do lado e pegar a quantidade maior que tem da esquerda. Isso aí, pessoal. Boa. Mais um. Eu vi uma azulzinha ali, 45 foi para 47, maravilha. Opa, deixa eu ver.
Doug, seja bem-vindo, cara. Tudo bem com você? Muito obrigado por seguir nosso canal. Isso aí ajuda bastante a gente. E olha, a gente já tá com 19 seguidores. Isso aí é muito bom, cara. Muito obrigado mesmo, hein? Isso aí ajuda a gente a crescer cada vez mais. Valeu mesmo. Ô, cara, eu vou te falar a real. Eu tô com um level dos 280. Comecei ele com 250, por aí, eu acho. Não é... Foi uma indicação do Knight Solo. Eu tô com imbuement nos equipamentos, tá? E a partir dos 200, 250 já pode vir aqui de boa, cara. Pera aí que eu já até respondo isso aí pra você agora. Deixa eu só matar essas criaturas aqui e correr pra cave. Foi o Henry que me deu essa dica aqui. Ted Guardians, level mínimo de 100, é, level 100 mais, cara. Level 100 mais já consegue ir fazer nessa hunt já. Eu acho um pouco perigoso, porque tem hora que eles ficam no vermelho, é misericórdia. O bom é que aqui, no level que eu tô, eu consigo tirar todos os dias em torno de 500 só do Brimstone Fangs aqui. Por isso que eu sempre coloco a meta de 30 unidades por dia. Aí, graças a Deus, a gente consegue de vez em quando passar para 40, 50, por aí. Bom, hoje eu consegui 48, véio, graças a Deus. Né? Vamos lá contabilizar quanto que a gente ganhou. E ó, eu tô com 27 gold. Mas desse aqui da plant deve dar em torno de 34k só de gold. Então, cara, eu vou te falar a real. Ó, aqui na Ciclopédia tá 13k. Mas tem hora que quando eu vou no DP tá diferente o valor. Então eu vou te mostrar o valor quando chegar lá no DP, porque vai ser melhor. Aqui, ó, eu já fiz as contas aqui nesse valor, ó, 13k. Opa. 13k vezes 48 deu 624k só do Brimstone Fangs. Eu vou te passar o valor exato quando chegar no DP, que lá vai constar o pessoal tá comprando. Só um minutinho que eu tô chegando lá. Deixa eu ver. Opa, não foi? Ah, perdão. Coloquei no chat. Ó, 33k só de gold. Eu vou comprar Berserk Potion, que me ajuda bastante. Ó, vamos lá. Deixa eu esvaziar essas coisas aqui.
É, já só tava com pouco agora, eu tava com 17 potes de mana. Isso aqui depois eu dou um jeito. Ah, foi pouco hoje os colares. Aqui e aqui. Maravilha. Eu faço coleção também, viu? Igual, quando eu termino as coleções, eu volto, eu começo a vender os itens que adquiro na Hunt. Menos esse aqui dá uma boa grana. Entendi que as botinhas dá uma maravilha. $13k no short e 4k nesse aqui, nas botinhas. Fechou. Tem gente comprando. Depois eu acho onde que tá aqui o restante. Então, esse aqui eu vou começar a juntar para começar, vou fazer um dinheiro no marketing. Então, vou juntar uma quantidade boa para começar a vender. Cadê? Mercenário 9k, ótimo. Ixi, peraí. Eita, de Rashid? Putz, era Rashid. Podia ter vendido em outro lugar, mas é nada não. Agora a gente vai começar a ver os lucros. Aí que tá, esse aqui vai ficar para cá junto com a grana. Coisa de valor eu sempre coloco aqui. Ixi, já encheu? Sério? Acho que eu sei o que aconteceu. Na hora de pegar para vender, eu não filtrei. Foi isso que aconteceu. Então, não dá nada, não. Tá legal. Vamos lá. Esses são os itens que eu não vendo por agora. Esse aqui deixa para depois. Esse aqui. Vai. Ó, esse aqui eu tô juntando. Eu vou encher a backpack para depois, ó, vender lá pro NPC. Ai, Iazinho, putz, eu acho que era outro. Cadê o que eu tava querendo fazer? Acho que é esse aqui, ó. É esse aqui, ó. O Widow. Widow. Eu vou encher o backpack para depois vender. Fazer uns bons. Um dinheiro no marketing.
É isso aí, ó. Agora vamos pro esse daqui, ó. Sexta-feira eu fiz uma um conto Marcos, então lá como é que tá. Eu sempre faço isso. Eu pego o que ganho e depois invisto. E aqui. E vai dar uma boa grana depois, hein? Juntando. Ixi. Agora vamos ao que mais importa. Oh, ainda não, calma aí, calma. Aqui. Aqui. Ó, esse aqui, o Magic Sulfur. 216. 216 vezes 8K. 1KK e 728. Maravilha. Vamos juntando. Agora vamos para esse daqui agora. Cadê? Aqui. Então, o Doug, vamos já saber agora. Brimstone. Então, cara, olha que maravilha. Tá 23k pra vender no market, cara. 23, velho. Olha aí. Ó, 496. Mano, sem brincadeira. Com 23k a gente chegou a 1kk 127. Maravilha. Ó. Ponto 7.0. Opa. É isso aí, ó. Esse é o valor que a gente vai conseguir vendendo as Brimstone Fangs. Vale a pena, mano. É isso aí, pessoal. Então, vamos ao criatura do dia e o boss do dia. E onde está o Rashid? Cadê? Então, criatura do dia vai ser esse daqui. O Carly. Ah, o Rashid está em Carly. DP, primeiro andar. Ó, Sparkion. Sparkion é uma criatura com 2700 HP de vida, XP 1520, com bônus vai para 2280 pontos de experiência. Ele é classificado como difícil, então toma cuidado. Então, cara, ó, ele é forte a maioria dos elementos físico. Energia, rolo, gelo, fogo, morte. O que você tem vantagem é contra o veneno, que ele é 115% mais fraco. Então, vamos lá. E ele é neutro à cura. Onde a gente encontra ele? Três localizações. Vamos lá. Ah, olha aqui, ó. Ele é muito raro, mas Ring of Blue Plasma. Cai dele. O T-Void Ancram level mínimo 200 nessa parte aqui, tá vendo? Aí você vai encontrar outras criaturas também, tá vendo? Desse tipo aqui, ó. T-Void Svarground, isso aqui, tá vendo? Level 200 também. É as mesmas criaturas, acho que é um o conjunto do T-Void Zal. Ele fica nesse cantinho aqui, ó. Level 200 para poder fazer. Agora vamos para o boss Magna Burble. Magna Burble é 150 mil de HP e não temos registro de XP. Vai saber. Aqui tá como tudo neutro, então você pode ir com o que você tem, mas eu acho que devia ficar focado no físico, porque se ele é magno, não vai de fogo. Opa! Onde ele fica? Spark Impulse, level mínimo 500, tá? Nessa região aqui, tá vendo? Então, pessoal, toma cuidado.
E essas são as criaturas que vocês vão enfrentar até chegar a eles. Beleza? Então é isso aí, pessoal. A gente vai ficar por aqui e amanhã tem mais, fechou? Amanhã provavelmente eu vou atrás de imbuement, itens de imbuement para poder renovar, porque o meu falta 1 hora e meia e vai deixar a gente na mão. E parece que semana que vem vai ter o Double XP, eu acho. Eu vou confirmar, mas acredito que tenha. Fechou? Pessoal, muito obrigado. Fique com Deus e obrigado pela doação, o Dejair. Muito obrigado mesmo. Isso aí quebrou um galhão enorme, velho. Valeu mesmo. Doug, muito obrigado por você ter seguido nosso canal, pessoal, e permanecer. Vocês são demais. Valeu mesmo. Fique com Deus e até amanhã. Valeu, até mais.